Eu gostaria de agradecer, antes de mais nada, a todos aí que participaram da primeira corrida virtual, que foi uma sugestão lá do nosso amigo de Itapera, o Luciano, tá? Foi aprovado, o pessoal gostou. Então, nota 10 aí para todos vocês. O sistema de avaliação para resultado foi, para quem não sabe ou não leu o regulamento lá, era o PACE. Porque muitos atletas às vezes iam correr. A gente calculou que uns iam correr, às vezes iam passado, apertar depois, então a gente fez pelo pace e foi legal, ficou bem mais competitivo, tá? Claro que a gente sabe que não vai agradar todos, mas eu acho que dentro do que a gente imaginou foi bem legal. A gente fez o primeiro critério de desempate, caso acontecesse. O primeiro era o pace. O segundo, a distância que o atleta correu, se ele correu, um correu 5 km, o outro correu 5 e 100, e manteve o pace igual ao outro, é sinal que ele está melhor, que correu uma distância maior, mantendo a mesma. Então, foi um sistema de avaliação. O terceiro foi o tempo, e aconteceu que a gente não esperava o quarto desempate, a gente optou em premiar o mais velho. Caso empatasse nessas três opções, a gente levou em consideração o mais velho. Mas é um empate técnico, é só um sistema para a gente botar um na frente do outro, mas isso aí é um empate técnico. Para nós valeu a brincadeira para todo mundo aí, tá? Essa aqui é a medalha que todo mundo ganhou oficial. E aí, aquele pessoal que participou das duas provas, eu tenho quatro modelos aqui que eu vou mostrar, depois eu vou mandar para cada um. E vocês vão poder escolher ficar com duas da mesma, vão ser todas adesivadas com a propaganda corrida, vai ser personalizada com o nome, tá? Aí vocês vão ter mais. Quem não correu duas, eu tenho quatro modelos aqui que vocês vão poder optar. Uma é essa aqui, ó. Tá? A outra, essa aqui, ó. A outra, essa aqui. E a outra, essa aqui. Tá? São todas medalhas fitness que foram confeccionadas lá em Caxias, na Rema, tá? São medalhas bonitas, de boa qualidade. Então não desmerece nada. A oficial é só para não ficar com duas iguais, tá? Mas é apenas uma opção. Eu tô largando o resultado lá no site, vai estar um link aqui embaixo. Gostaria de agradecer a todos que participaram mais uma vez. Foram 27 cidades e 3 estados, tá? Como eu disse, o outro evento que aconteceu em São Paulo lá, ele teve um custo maior para os atletas. Eles cobraram 50 e já enviavam a medalha para a pessoa. A gente optou em não acrescentar esse valor a mais. Cobrou o mínimo possível a taxa de inscrição. E a gente agora, no decorrer, eu tenho um contato com todo mundo, a gente vai enviando, a gente vai conseguir alguma forma de enviar ou mandar pelo um atleta. O pessoal que mora na região ali de Santo Ângelo, Santa Rosa, eu vou ver se consigo enviar para o Fábio, todas junto aí, vai estar à disposição com ele lá. Mas eu vou avisar vocês todos, tá? Mais uma vez, muito obrigado a todos e avisar vocês aí que, graças ao sucesso dessa primeira etapa, primeiro evento aí, a gente vai lançar outro. Essa sim, vocês vão ver, a medalha ficou muito top. Vai abrir as inscrições segunda-feira e vocês vão receber em primeira mão o layout aí da medalha que a gente mandou confeccionar, tá? Porque a gente resolveu fazer outra que é a previsão de provas oficiais. Não, a gente está calculando que vai ser só para setembro, após esse inverno aí, porque como a gente está com essa pandemia aí, não tem uma previsão muito boa não, para a gente poder retornar, correr tudo em provas oficiais com acima de 200 atletas. O Ministério da Saúde não deve liberar tão cedo. Mas então fica aí mais uma opção para nós, esperamos que vocês possam nos ajudar a divulgar e a próxima tenhamos mais atletas. Nessa foram 74, tá? Muito obrigado a todos e espero que vocês tenham gostado do vídeo que eu deixei no início, que eu achei muito top e botei para vocês olhar, que é para motivar vocês. Valeu!